Voltei porque tá muito ruim de fazer vídeo, gente. As luzes estão azul. Mas mais que gente, eu gostei. Tá doido, velho. Já voltou. Colher de casa, senão vai enjoar. É muito decente esse cara, tá muito bom. Ele é ardido e ao mesmo tempo é docinho, né? Mas gente, tá amanhecendo. A gente tava aqui, né? Era 3 ou 4 horas da manhã. A gente tá aqui esperando voar, né? Ai, meu Deus, demorando. Pra distrair um pouco, né? Eu gosto de jogar esse joguinho. Ele é muito fofinho.